Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é um estúdio vlog misturado com como eu faço meus resumos no iPad. E, bom, esse dia era um feriado, eu não lembro se nacional ou só em São Paulo, não lembro. E antes de começar a estudar, eu passei uma maquiagemzinha, assim, eu só passei um corretivo, um lip tint e arrumei a sobrancelha. Porque eu sinto que me dá mais motivação, sei lá, me sinto mais preparada, sabe? Então, é uma dica aí pra vocês. Como a gente tem ficado muito em casa, acaba que a nossa autoestima abaixa um pouco, né? Porque a gente não se arruma, né? Então, às vezes é bom se arrumar um pouquinho, quer dizer, da cabeça pra cima, né? Porque da cabeça pra baixo tava de pijama. Mas me ajuda bastante. Sempre quando eu tô mais arrumadinha assim, eu tenho mais vontade de estudar. E, bom, como eu disse, o vídeo de hoje é um pouco sobre o meu resumo no iPad. E eu tinha acabado de ganhar ele, na real, ele tinha acabado de chegar. Ganhar não, né? Porque eu que comprei. Mas ele tinha acabado de chegar, então eu não tava muito adaptada assim a ele. Eu estranhei algumas coisas e eu posso gravar outro vídeo de como eu tô fazendo as anotações agora, depois de umas 2 semanas. Ou eu posto lá no meu Instagram, mas eu quero deixar aqui bem claro que eu não quero influenciar ninguém a comprar esse iPad. Eu não sei se eu recomendo muito ele para estudos. Eu, tipo, comprei mais para uso profissional. O uso dele de estudos é uma consequência para mim. Mas eu gosto de estudar nele, mas eu não acho que é necessário, não. Pelo contrário, eu acho que é bem desnecessário, assim. É a mesma coisa que um papel. Daí eu sempre organizo as coisas que eu vou estudar, eu faço esse checklist, e antes que falem que eu tô desperdiçando papel, é porque eu gosto de deixar cada página pra uma coisa, sabe? Se não fica misturado, eu fico meio confusa, sei lá. Mas eu uso o papel inteiro. É porque, como nesse eu estudar história, eu não queria que misturasse com as outras coisas, outras matérias que eu tinha ali. E antes que vocês me perguntem, esse bloquinho de notas, ele é da Gravitando. É uma papelaria online, procurem no Google Gravitando que vocês vão achar. Não é uma publi, tá, meninas? Mas só pra explicar pra vocês. E eu, o que eu faço? Eu pego os tópicos da minha apostila e escrevo cada tópico no checklist. Daí fica mais fácil, eu fico mais motivada também, porque quando você preenche uma bolinha, você fica mais tipo, ai, graças a Deus, consegui, agora vamos pra próxima. Gente, então, eu peguei esse bloquinho e anotei cada tópico da minha apostila, porque daí fica mais fácil de me organizar. Então, cada página lida e que eu escrever e tal, eu vou marcar aqui, porque daí eu fico mais animada para estudar. Tipo, como é um conteúdo muito denso, eu prefiro fazer assim, daí eu não me canso tanto. E é isso. Eu vou começar a estudar agora e bora. Ah, gente, eu tenho um resumo de Diário Vargas aqui, que ele é do ano passado, e eu vou usar ele também para revisar. Por isso que eu falo que é sempre bom guardar os seus resumos, porque eles vão ser úteis um dia, então eu sempre guardo, sempre deixo aqui. E hoje eu acho que eu vou estudar pelo meu iPad, porque eu tô super animada para usar ele. Eu não vou deixar de fazer resumo escrito, mas é só porque eu quero testar e tal, para ver se eu realmente gosto ou não. E, bom, vamos lá. O aplicativo que eu vou usar é esse aqui, ó, GoodNotes. E como que ele funciona? Bom, vai abrir essa página aqui e vai aparecer a pasta. Dá pra você criar várias coisas, mas eu uso o caderno. Daí você consegue criar a capa pro seu caderno. Eu gosto muito dessa rosa aqui, ó, branca. Vou usar essa rosa, eu acho. Mas, gente, tem muita capa linda mesmo. E eu uso o papel branco e quadriculado. Eu amo muito folha quadriculada, acho que vocês já sabem. Só que eu não gosto de fazer o título aqui no GoodNotes, porque eu não acho o pincel tão bom. Então eu uso o Procreate. Você vem aqui, pode ser qualquer folha. Ele vai abrir. E daí eu coloco a tela com essa guia para ficar mais fácil de eu escrever. E eu edito ela, deixo ela um pouco menor. Sim. E eu faço o título aqui mesmo. Gente, se vocês têm iPad, sigam esse Instagram,
porque ele coloca várias cores e ele dá o código para você pôr lá no Procreate ou em outros lugares. Então eu vou escolher aqui uma cor e vou passar para lá. Aqui em cor, tá vendo aqui? Vão clicar aqui, ó, tá vendo? Hexadecimal e vão digitar o código. Só deixa eu abrir. Vai vir aqui em compartilhar e vai clicar em PNG aqui, vai estar exportando, salvar imagem, ok, foi exportado. Daí a gente vem, volta lá no Wood Notes, aqui, adicionar imagem. Daí eu uso a caneta esferográfica com o tamanho 0,4. Venho aqui, ajusto onde eu quero começar a escrever. Acho que eu vou. Faço isso, eu vou assistir o Studio Vlog da Studio Patrícia. Eu gosto muito dos Studio Vlogs dela. Recomendo muito vocês assistirem, porque assim como vocês, eu me motivo muito estudando, vendo vídeo vlog. E bora ver. Enfim, agora eu vou começar a estudar. Primeiro eu vou grifar a apostila para ver as coisas que tem aqui. E depois eu vou passar para cá. Então, assim que eu for lendo, eu vou escrevendo. Bom, gente, como eu disse, o iPad tinha acabado de chegar, né? Fazia um dia, eu acho, que o iPad tinha chegado. Então, eu tava fazendo resumos completamente do que eu faço hoje. E hoje, né, depois de uma semana, mais ou menos, que eu tô com o iPad, eu não uso ele mais para fazer resumo. Agora eu uso ele para fazer anotação de videoaula. Eu tô usando a plataforma do professor Ferreto para estudar. Tô gostando muito, tá? Vocês sempre me pedem a minha opinião. Não é um publi nem nada, é só minha opinião real. E eu faço as anotações da videoaula dele lá no nesse iPad, né? No Procreate, não, no GoodNotes. E elas são super, super simples. E pra não ficar perdendo tempo, tipo, indo no Procreate, fazendo título, eu faço o título lá mesmo. Eu vou mostrar no meu Instagram, então caso você queira saber como eu tô fazendo minhas anotações agora, me segue lá no Insta, eu posso deixar salvo nos destaques pra vocês. Mas é a coisa mais simples do mundo. Eu tenho usado o fundo preto e a folha pautada mesmo. Tô gostando muito de usar pra fazer anotação em sala, em videoaula, né? Porque é muito mais fácil do que eu ficar gastando folhas, são muitas videoaulas. E eu acho que fica um pouco mais organizado aí no iPad, porque, não sei, eu tô gostando, mas como eu disse, não é necessário. Eu acabo não usando tanta folha, então isso é bom ecologicamente falando. E depois que eu faço as anotações, quando eu vou revisar, eu escrevo à mão. Então, daí eu faço meus resumos manuscritos. Então, tô usando ele só para fazer anotação de videoaula mesmo. Anotação em sala não uso, uso meu fichário, né? Inclusive, vai sair um vídeo aqui no canal, um tour pelo meu fichário do primeiro semestre. Então, quem quiser ver, eu acho que é o próximo. Enfim, tô gostando bastante dele para isso, mas como eu disse, eu comprei 100% para uso profissional, para ajudar aqui nos vídeos do canal. É um investimento, eu amo fazer lettering, então com isso eu posso criar muito conteúdo, eu posso usar para vender algumas coisas, né? Ganhar um dinheiro em cima. Então, eu acho que valeu a pena por causa disso, mas eu não acho que ele vale a pena para uso de estudos. Daí lá vai eu comer pão com Nutella. Nada mais saudável do que pão com Nutella, gente, sério. Sim, eu tenho uma torradeira do Star Wars, mas enfim.
Eu fui comer pão com Nutella. Eu amo, amo mais que tudo Nutella. E pão com Nutella, eu amo pão. Pão com Nutella é a junção dos dois amores da minha vida. E só que aconteceu. Eu procrastinei o dia inteiro. Eu comi e deitei na cama e por lá fiquei até o final do dia. Simplesmente comi e desisti da vida. Deitei na minha cama e fiquei lá o resto do dia. É, não estudei mais nada, mas como era feriado, eu me permiti. E enfim, eu parei aqui, estado novo, só que ainda tem bastante coisa ainda para pôr. E ainda falta o segundo, a segunda parte de Era Vargas, né? Então, assim, ainda tem mais coisas e eu vou mostrar aqui para vocês, tá bom? Estudar, eu tô usando as apostilas da Estudo Prep. Vou deixar o link aí na descrição para vocês. Estão com desconto as apostilas e são ótimas, são super resumidas, mas assim, tipo, são perfeitas mesmo. Então, essas gravações são do dia anterior, mas assim, como era feriado, eu realmente me permiti descansar, sabe? A gente tem que aproveitar esses dias para descansar. Mas como eu queria estudar, foi super tranquilo. Não foi um estudo que eu fiquei cansada nem nada. Então, estude em feriados, coisa que você gosta, assim é bom. E eu não tava gostando daquele título que eu tinha feito, então eu fiz outro. Com a ponta pequenininha, eu amo esse tipo de título. Preto, pequenininho, só dois risquinhos do lado. Eu acho perfeito. E depois eu só transportei lá pro GoodNotes de novo. Mas, gente, como eu disse, não precisa fazer o título no Procreate se você quer comprar um iPad, Apple Pencil. O Procreate, ele é pago, o GoodNotes também. Então, se você não quer gastar dinheiro com isso, não tem necessidade. É porque realmente a ponta pincel do GoodNotes eu não acho ela boa. Eu acho ela muito feia e bem difícil de usar. Se eu que tenho muita facilidade não conseguir, pessoas que não têm facilidade mesmo não vão conseguir e não vão gostar. Daí eu finalmente terminei a Era Vargas. É um conteúdo muito denso e, como eu disse, era para uma prova, né? Então eu precisava saber tudo. E inclusive a prova foi super longa, gente. Vocês não têm ideia. Acho que eram umas 15 questões de escrever. Então, ainda bem que eu tinha estudado bastante. E assim que eu terminei de estudar, eu queria dar uma relaxada, né? E eu amo ficar passando a caneta por cima desses desenhos. Tipo, a minha intuição não era, sei lá, copiar nem nada. É mais porque eu gosto, eu acho terapêutico ficar pintando e passando caneta por cima, tá? Não sei por quê, gente, coisa da minha cabeça. Vocês são assim também? E caso alguém queira saber, esses desenhos, eles são lá da Ilustra Gabs. Eu acho que ela disponibilizou num vídeo do canal dela. Deem uma olhada lá no canal, se você tem um iPad e tal, ela faz ilustrações nele. E eu acho, tipo, as ilustrações dela são perfeitas, sério. Vale a pena dar uma olhada. E enfim, gente, eu acabei o dia por aí porque eu tava bem cansada nesses dias. Essa última semana foi uma semana bem cansativa para mim, porque eu tive muitas provas, muitos trabalhos para fazer. Acredito que muitas pessoas estão assim também. Mas essa semana eu já entro de férias, graças a Deus. Então vai ter muito conteúdo aqui no canal, porque eu vou ficar mais tranquila. E o vídeo foi esse, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreve aqui no canal. Curta o vídeo, comenta a opinião de vocês, se vocês gostaram ou não. E me sigam lá no Instagram. Tem o Instagram de estudos e eu posto sempre por lá. Então é isso, gente. Um beijo. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E é isso.